E o Bolsonaro volta a ter uma vida pacata, uma vida simples, como ele sempre quis. Até ele falava no tempo que ele foi presidente da República. Vocês vão assistir um pequeno videozinho que está nas redes sociais, o Bolsonaro fazendo uma aposta numa casa lotérica. Ele sempre quis essa vida pacata, essa vida mansa. Me parece que a relevância política de Bolsonaro vai caindo no esquecimento, inelegível, as pessoas já pensando em outros candidatos para 2026, para presidente, Romeu Zema, começam a ventilar outros nomes, Tarcísio de Freitas, e Bolsonaro vai caindo, o que nós chamamos no ostracismo político, aquele autoexílio político do esquecimento. Ele tenta ainda reafirmar algumas palavras de efeito, algumas imagens para manter o seu gado animado, mas não tem jeito. Eu acho que Bolsonaro é o fim da linha em termos políticos para ele. Assista um trechinho do vídeo só para ver o que ele anda fazendo. Entre aqui, só entre aqui. Então, deixa eu tirar uma foto dos dois, fazer o jogo, né? Peraí, filha, peraí. Valeu. Ele voltou em você. Obrigado pelo voto. Vem, vem. Bolsonaro continha mais uma vez. Já tirou.